Eu acho que o ser vem um pouco do meu propósito. Qual é o meu propósito? Eu sou muito mutável, cara, e já passei por várias transformações na minha vida. Eu acho que a gente, vivendo o momento presente, a gente mais está do que a gente é, com a possibilidade da mudança, de mutações e de transformações que a gente tem na nossa vida. A gente tem uma essência, tem um propósito, mas eu costumo pensar que eu muito mais estou do que eu sou. A gente definir como eu sou isso, eu acho que limita a capacidade de ser outra coisa, de me transformar, de ver além do que eu estou vendo agora. Transformar, para mim, é desafiar o status quo, cara. Para mim, a pergunta por quê não faz muito sentido. A pergunta por que não faz muito mais sentido para mim. Então, são essas transformações que a vida apresenta determinadas situações e a gente se adequa a essas situações ou a gente cria situações para criar quem a gente quer, quem a gente quer estar e não simplesmente quem a gente quer ser. Eu acho que muitas vezes a gente constrói quem nós queremos ser pelo que nós temos. Então é o ser a partir do ter. Eu acredito muito no estar a partir do ser. Uma das principais características da vida é a impermanência. E a impermanência gera essa capacidade de autotransformação. Então, como a gente enxerga o mundo, isso se transforma a partir das experiências que a gente vive ao longo da nossa vida. Então, assim, essas transformações tiveram alguns momentos da minha vida que me fizeram ter um. Puta, por que que eu estou fazendo isso? Trabalhei com publicidade durante 12 anos da minha vida em agências e tal, e eu me pegava muito me questionando se o que eu quero deixar de legado é simplesmente incentivar as pessoas a ter, ou eu quero fazer algo que transcenda isso e que estimule as pessoas a serem quem elas são. E nesse processo eu me via incentivando as pessoas a comprar, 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 ter, ter, ter. Quando a construção que é a sociedade que a gente vê, a construção de quem nós somos, é feita a partir do que nós temos. E aí isso despertou em mim uma vontade de utilizar o que eu sei fazer, comunicação, planejamento de comunicação, para provocar nas pessoas um sentimento de ser, e de buscar ser. E de ser não somente para si, ser para si, para o outro. Então a transformação, mais uma. Essa, eu gosto de palavras, de frases de impacto e que realmente marcaram minha vida. A frase de Gandhi, né, que seja a transformação que você quer ver no mundo. Isso para mim é muito presente, assim. Se eu quero ver uma mudança no meu bairro, na minha cidade, no meu país, no meu planeta, primeiro eu tenho que mudar a mim. A forma como é muito fácil a gente criticar o que está fora da gente e a gente não tomar atitude para isso. Então, assim, a gente reclama, a gente vê, o Facebook é um muro de lamentações, todo mundo reclamando, falando, falando, falando. Levanta a bunda da cadeira e vai fazer alguma coisa. Então, essas transformações, sair dessa zona de conforto, que eu acredito que é um que provoca em mim as minhas transformações constantes. A Utopia, que é essa startup social que eu tô construindo, ela parte muito desse princípio de que você transforma algo físico, uma praça, uma sala de uma ONG que está em uma situação não muito legal, ou uma favela. Essas transformações físicas, elas são só o começo. A principal transformação que acontece é uma transformação imaterial, que acontece nas pessoas que participam daquela transformação física. Então, naquele encontro das pessoas para realizarem uma transformação física, todos saem transformados. Tem uma frase que eu falo muito, que eu uso muito para definir a utopia, é que a gente promove experiências que transformam os lugares, transformam a todos e todos saem transformados. Então, assim, eu acredito muito nessa transformação pessoal a partir de uma transformação de um lugar físico e principalmente a partir do encontro. Martin Buber fala muito sobre isso. Ele fala que eu não consigo construir o eu se eu não perceber o você. Então, a construção, a minha construção depende do outro, não depende só de mim. Então,
Então essa inter-relação, esse encontro, onde eu me construo a partir de quem você é, e essa troca gera transformações que transcendem as transformações físicas. Quando a gente serve no sentido de nos doar para essa transformação, para promover algo que transcende o ter e que promove o ser, isso acaba voltando, cara. Quando eu me transformo, eu transformo o todo. E quando eu promovo transformação no todo, eu estou transformando a mim mesmo. É uma visão de... é um ciclo, acredito que é muito mais do que uma cadeia, é um ciclo mesmo, onde tudo volta pra gente, cara. Eu acredito muito nisso. Para muita gente, a palavra utopia, ela tem uma conotação negativa, né? De algo que você nunca vai alcançar, de algo que é impossível, de algo que é inatingível. Eu penso muito diferente disso, assim. Quando eu tinha uns 16 anos, meu pai me deu o livro do Thomas More, A Utopia. É um livro escrito no século XVI, como uma crítica à Inglaterra dessa época, e que o Thomas More criou uma sociedade imaginária, que era uma ilha chamada Utopia, onde existia igualdade social, não tinha dinheiro. Então as pessoas viviam numa sociedade mais equânime. E essa utopia, para mim, hoje é a minha busca. E é engraçado isso, porque, mais uma vez, a utopia não é um destino, não é o lugar que eu vou chegar. É o processo, é o caminho que eu faço. Isso é a utopia para mim. E eu acredito, o nome que eu dei para essa startup social de utopia é muito para desafiar esse status quo do que é a utopia para muitos e para mostrar que as utopias, sim, são possíveis a partir do momento que você derruba as barreiras que fazem com que hoje ela não seja possível. Então, a gente acaba aceitando muito de que, puxa, isso é uma utopia. Sim, isso é uma utopia, mas você pode conseguir alcançar isso se você remover as dificuldades que fazem com que ela seja alcançada. Mais uma outra frase, essa de Raul, né? É o sonho que se sonha sozinho é só um sonho. O sonho que se sonha junto é uma realidade. Para mim, uma utopia que se sonha junto, ela é materializável. A lenda de Narciso, que ele estava lá na beira do lago e ficava se admirando na beira do lago, até que um momento ele caiu dentro do lago e aí as fadas foram perguntar para o lago por que o lago estava chorando com a morte de Narciso. E aí as fadas falaram, pô, você está chorando porque Narciso era muito belo e ele todo dia vinha se debruçar na frente as margens, nas suas margens. E o lago falou assim, nunca percebi que Narciso era belo. Eu estou chorando porque quando Narciso se debruçava às minhas margens, eu podia me olhar no reflexo dos olhos de Narciso e me ver. Então, esse olhar, quando a gente olha no olho do outro e se vê o seu reflexo dentro do outro, eu acho que essa construção é muito forte. Eu me transformo a partir desse encontro de como os outros se apresentam na minha vida, assim. E é essa troca que eu acho que constrói quem nós somos ou quem nós estamos de verdade, assim. É como nós percebemos o mundo a partir dos outros. Eu vejo muito isso. Você está consciente de que as pessoas que cruzam na sua vida, elas cruzam a sua vida por algum motivo, que é para você aprender e para você fazer alguma coisa para essa pessoa também? Eu acho que essa troca que acontece a partir dos encontros que a vida apresenta pra gente é que constrói a gente. A materialização pra mim é uma palavra realmente muito forte na minha vida, assim. Eu acho que todo sonho deve ser materializado. E é isso que eu busco fazer um pouco com a utopia, assim. Utopia sonhada é utopia materializada. Oi,
sou Pedro Cell, eu sou o cara por trás do Eu Sou e do canal Co-Criativo. Eu estou convidando você aqui agora para acessar a minha campanha de crowdfunding recorrente pelo unlock.fund/co-criativo. Se você quiser, você pode contribuir mensalmente para que eu continue gerando vídeos inspiradores e trazendo uma economia mais colaborativa. Você também pode acessar os vídeos ao lado e continuar assistindo os episódios do Eu Sou. Compartilhe o vídeo e a gente se vê na próxima, beleza?